Pessoal, tudo bem? Eu quero estar ajudando você hoje aqui, vocês, né? Sobre batida. Vou estar mostrando aqui duas batidas bem simples, bem tranquilo de se fazer, não tem mistério. E você vai conseguir fazer, tá bom? Eu tenho aqui um padrão para essa batida aqui. Vou estar usando aqui o Sol maior, só para estar te ensinando ela. Vou estar depois fazendo o Dó com nona, logo aqui embaixo aqui, para a gente estar mudando, né? Alterando. A gente está seguindo a batida e alterando Sol maior e o Dó com nona, tá bom? Então eu tenho aqui, botei aqui para te mostrar aqui como vai ser essa batida, olha só. Já tenho feito ela nos outros vídeos aí, tá bom? Depois você dá uma olhada. Tá aqui, ó, uma para baixo, começa daqui, ó, tá bom? Uma para baixo, duas para cima, uma para baixo, duas para cima e uma para baixo. Mais uma vez, uma para baixo, duas para cima, uma para baixo, duas para cima e uma para baixo. Poxa, mas eu vejo esse monte de seta, como é que eu faço? Vou te ajudar aqui, vou fazer um trechozinho aí, mais ou menos de um minuto, fazendo essa batida, para que você consiga pegar legal. Então vou te mostrar ela aqui, ó, para baixo, perdão, o sol aqui, né? Para baixo, duas para cima, uma para baixo, duas para cima e uma para baixo. Tá bom? Mais uma vez, uma para baixo, duas para cima, uma para baixo, duas para cima, para baixo, tá bom, pessoal? Estou usando aqui uma palheta, tá? Você pode usar aí uma palheta aí bem legal para você estar fazendo aí essa batida. Então agora eu vou estar fazendo aí mais ou menos um minuto para que você consiga associar o som ao tempo que eu estou fazendo e a troca aqui, tá bom? Então vamos lá, olha só, estou usando aqui o acorde Sol maior e Dó com nona, ó. Fazendo aí também junto comigo, tá bom? Sol maior, Dó com nona, Sol maior, ok? Tudo bem? Vou estar passando agora uma segunda batida, tô mostrando pra você aqui como que será ela. Olha só, tá aqui, tá bom? Duas pra baixo, duas pra cima, duas para baixo. Nas três últimas aqui é bem rápido. Uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Tá falando assim, ó, duas para baixo, aqui, ó, duas para cima, duas para baixo. As três últimas vai ser uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Nesse caso vai ser assim, ó, ó. Duas para baixo, duas para cima. Duas para baixo, para cima. Para baixo. Então vai ser assim, ó, ó. Troquei. Tá bom?
Bem fácil. Treine aí com dois acordes. Começa com dois acordes, tá bom? Dó, Sol maior, Dó com nona, Dó maior, Lá menor. Começa assim com os acordes bem, ó, Ré com quarta. Vai começando bem devagar, vai aplicando mesmo a batida, vai soltando mesmo aqui a mão, entendeu? Bem tranquilo, bem suave. Procura não fazer notas, acorde assim, ó, Dó já vem para Sol, se você tá inicial ainda, tá bom? Se você tá bem Lá menor para Fá, faça nota uma coladinha na outra, ó, Sol, Dó com nona, Dó, Lá menor. Pode fazer aí, ó, Ré com quarta, tá ok? Bom, espero que eu tenha conseguido te ajudar aí. Se inscreva no canal, para nós estarmos aí se encontrando novamente, tá bom? Deixa aí seu like, seu comentário. Obrigado aí, até a próxima aí, até o próximo vídeo. Valeu!